deu foi na árvore ali. Cabuca não! Hein? Era pra vocês terem cortado a árvore, pô. Olha lá. Ele não fogou a mão não, ele foi na árvore mesmo. O que que tá solto? Reposição, descarga do motor. Quando não rói, atropela os outros. Ô, você vai mandar no desvio? Oi? Você vai mandar no desvio? Não vou. Você vai limpar no braço. Não, ele vai se mandar no desvio. Calma aí, calma aí. Não, vamos lá. Na frente dela você vai calma. Onde é? Até a moto, não tem a moto. Aí, ó. Agora segura pra ele passar pra ela dela. Segura aí. Isso. Quando roiar, ele quer roiar. Sabe?
Você de Marapé fazer isso? Como é que é o nome do pé? Aí, vou voltar e vou... É Russinho o nome? Ih, Gilbertão! O que tá acontecendo com você, Rocinho? Ah, é? O que é bebê mesmo aqui? Segura, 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 segura! Eu não tô mais pesado que a moto! Nossa senhora, segura o homem! Agora vai! Rapaz, nunca vi uns homens fortes assim não, velho. É seguro que eu tô mesmo. É barriga, você não vem aqui. Não, vem, vem, vem. Ah, não, Jonas, vai lá embaixo, coisa feia. Deixa o outro arrastar também. Eu não hesito em ajudar, velho, você viu, né? É porque eu tô aqui, por isso que ele voltou. Ah, é? Já se tá. Então fica aí, não sai daí não. Thank you.
Tô. Segura, segura. Vamos jogar pra cima. Segura aí. O que você tá fazendo aí, rapaz?